Quem tá ali na frente? Ah, é o outro empate. Vou tirar o dedo dele. Tem Kaita. Eu tô quase morto. Vou tentar te ajudar no Biz e vou morrer. Tô correndo muito. Ele não sabe quem seguir? Eu tô resetando os guardas. A gente tá mandando dano de guarda também, né? Isso tá tudo bem. Você tá vai? Ah, não, você procurou muita vida. Eu tô indo. Óbvio que ele vai me derrubar no auto-ataque. Que houve?